compliance is a sort of, how many times is an officer? Maybe I'm just a hero. He's just been shedding a ton because of the change in the season and the heat. Yeah. Not great. Trenton.
I
Grandma, get your car ready. Yeah. Where you going, man? It's an additional 450 with that car. You? Good to see you, man. Good to see you. Come on. Man, you're not. Grandma. Grandma. What happened? Huh? What happened? Él dijo que ya ahora se está con el propósito. Yeah.
Joey. Logo tá correndo, tá virando pra casa. Amanhã tu espia, amanhã tu vai, tá direto pra casa. E tá direto pra casa. Não tá aqui dentro da beijinha, com o teu poder, olha a vizinha tudo lá. Como é que a menina com as afetadas, a mulher não tem que fazer com isso aqui. Se não, sabe, minha filha, não tem esposa, não vai ter que te demorar, minha filha. Não te vai pra casa amanhã, não te vai fazer. Amanhã não te vai fazer, porque é que tu poder andar com os meninos, tu sabe, é que tu poder calçar sapato, seu chinelo. Então eu acho muito estressado. Tem que dizer, sou minha, tem que dizer, sou minha, tu foi. Não, não vai adiantar, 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 não vai. Entendo sim. Entendo. Tu quer não quer ir assim? A noite é bom. Tu organizar tudo, ainda tá passando. Ainda tá passando. Ainda tá passando as cedras. E amanhã, por isso não dizer amanhã, um dia mais. Mas já não passa de manhã, se Deus quiser, já me capta fora. So, little train, the train, isso não vem para lá, estou fazendo para lá um mês. E ah, não estou gostando de fazer assim, que a minha só pego, é para fazer mão. E ah, mas a mim também dura um mês para ou mais. É? É maneira de falar, mas já grinha assim, menina, já estou fazendo de azar. Júlia, não, será que pode? Eu penso em todos os meninos, basta fazer assim. O menino na mão, basta começar a sair, estava atrás de dentro. Estou com os quatro, às vezes, bate. Na mão, nem vou pintar na mão, que é diferente. E não. Agora de férias, poder vai fazer. Agora de férias, poder vai fazer. Os carmitim, né? Mas nem no trabalho nunca te faz isso. Mas a mim nunca te ligar, que ele só está com uma lixiva, uma lixiva, as coisas. Essa é outra semana, agora tu vai fazer de mundo. Como está entrando, tu vai não te fazer, não é? Mas não é uma coisa que eu vou fazer toda hora, que a minha nunca está para tratar de estudar. Se lá vem, desde que estiver limpinho, me dá junto para mim assim de fortuna. Só que aquela coisa, é só que lá com o que fazer, não é? Isto é, às vezes viado que está a ser minha linda, vou passar lá, viado que usa, não é? Está comendo um cozinhado e está a andar, quando está a sair. Não é tudo isso, nem não. Antes vou estar fazendo, já antes vou estar só descendo, nem pintinho, pintinho. Oh. E não, pintado. Oh.
good sizes. Sorry, I'm just on a train. I'm getting a little bit back. So I'm looking forward to the presentation. Is this? I think partners. Just a free. So the partners, and Sashimi. Não está para Trenton. E ela também vai para Trenton, porque ela está para consulta. Aham. E ela vai para consulta. Não, hoje eu tenho essa folga. Hoje eu tenho essa folga. Ontem eu vou para consulta também. Hoje é folga. Hoje é petraria. Agora estudar junto terça-feira de folga. Yeah. Tudo isso. Yeah. Isto que já está terça-feira. Hoje já é segunda, pai. Segunda, mas pronto, para mim é bom que eu não estou a mais, não precisa um dia de junto. Agora ele para me terça-feira, que assim não está a ele para organizar que é para não ter isto de terça-feira. Assim não precisa um dia, às vezes não tudo para comer, não precisa lá na casa. Yeah? Mas como agora este dia está um tempo pequeno, se calhar para ver se estou tudo. Está a ser difícil. Está bom, mas depois não ficar de junto. Yeah. Yeah, outra semana, terça-feira, um tatará, o tamanho chegou, nem já te estou, não te vá para o Almar, para fazer as comprinhas por lá na casa. Almar com o Lidl ou Aldi. Onde é que foi uma bomba? Qualquer um deles. Vou dormir direito numa boca assim, vou merito. Sabe o que é? Estava tinha calor, tinha. E hoje está mais calor. Hoje eu me senti louco pela manhã. Logo de fora com calor da gaita, viu? Cheia! E às vezes me tomava banho pela manhã. Pela manhã. Mas tempo assim, que esse calor, se ter vindo, vai tomar banho. Às vezes eu tomo a banho de novo, pela manhã eu sou lavar. Mais dia que está o calor, menino, tem de suor, suor, suor. Não tem que tomar banho. Não, ain't coming there. Lá, minha co... lá tem ar condicionado. Lá tem aqui. Ok. Come on, hold on a second. Come on, ok, a minha amiga, eu sei que você quer um cordão, pronto, tanto que você quer. Sim, tchau, tchau. Tchau, Thank you.
I
I
This is the video that I'm like when I it was just some really crazy stuff. We didn't know like they was like on it. Our next station stop will be Bristol. Next station stop, Bristol. Thank you.
that's why I put it in because I really didn't take it. Sounds like a good plan to me. Just as I was last station stop will be Trenton. Our last station stop will be Trenton. Please make sure you got all your belongings. Thank you for around. What's up? The last station stop, Trenton. He's going to want to validate the numbers against what we already have. That's on the county's fingerprints. So I don't know if we want to preemptively try to calculate that or if we want to wait for that reaction. That's just my question. Sounds good. Yeah, I think that's the right one. Tá? O que estás a fazer?
fazer o quê? Ok, beijo, tchau. Thank you.
station stop, Trenton. Please make sure you got all your belongings. This will be our last station stop, Trenton.